Esse aqui. Mais aqui outra desmatamento. Muito toco aqui. Tá vendo aqui a situação. Nas bolas de mato grande, ele entra com o carro, tira o motor, corta no toco uma distância, na altura mais braba do mundo, né? Tá vendo aqui, né, Zé? Isso aqui, ó. Tudo clandestino. As áreas de manejo estão paradas, não tá funcionando. Olha aí o jacarandá derrubado. Não estão em corte agora, não está licenciado. Aí os cabos vêm por trás cortando outras áreas sem permissão. E nesse meio tem um dos nossos companheiros do assentamento envolvido, que precisa ser tomado providência. Pelo menos uma atitude de tirar ele dessa comunidade, que essa comunidade não tá, ele não tá sabendo que ele não pode fazer parte de uma coisa desse tipo, dessas ações aqui. Ele não tem que acompanhar malandragem nenhum, bandido nenhum. Mas ele é que está convidando tudo. É. Ele está trazendo para fazer tudo isso.